porque acredito que nós que ganhamos mais e temos o privilégio de ganhar bem e viver bem, nós é que deveremos contribuir, porque nós é que vamos colaborar para o superávit desse déficit. Acredito, presidente, que nós vamos dialogar, não deveremos ter pressa a aprovar essa reforma, que não estarei, nem estou preparado para votar contra os agricultores e contra o BPC e também ressaltar uma bandeira do nosso partido, que é os professores.